a piada lá pra ter. Ah. Vai. Eu fiquei grava isso daí. Quer que conte mesmo lá? É, a piada lá do ônibus. Ah, né? É. Tá feita a gente viajando num ônibus, né? Um ônibus lotado de gente. E tinha três moças que entraram no ônibus bem grampinona, assim, toda bonitona. E... aí... que tipinho que é esse? Tinha... duas poltronas sobrando. Aí, uma delas sentou sozinha. E só tinha aquele lugar no ônibus. E a que estava sozinha estava falando, fazendo palavras cruzadas. Aí, quando que vem um bêbado, sujo, maltrapio, senta do lado da moça que estava sozinha. E ela fazendo palavra cruzada. Aí ela perguntou para a colega dela que estava atrás da poltrona. Olha, felino doméstico, 4 letras, o que que é? Aí a de trás respondeu pra ela, é gato. Tudo bem, ela escreveu, oh, deu certo. Nisso o Beldo aí senta perto dela, assim, e ela olhou pro Beldo e falou pra colega dela, credo, fedido, sujo e feio. Aí o Beldo falou assim, isso é for com 2 letras, eu sei o que é. Aí ele vai ficar desenhando ainda. Desenhar o quadro, 2 letras lá. Ele falou, mas você fica lá na fila só pensando em. Mas só eu falando aqui.